Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica de Sinop, no Mato Grosso. Então estamos começando mais um BDM 4x4, o seu programa de caminhonetes do YouTube, moçada! Tamo junto! Se é a primeira vez que você está vindo aqui no nosso canal, saiba que nós temos vídeos sempre de segunda a quinta. Não necessariamente todos os dias, mas nesses dias da semana, de segunda a quinta. Sabadão, nós temos o especial Perguntas e Respostas do Netão. Pergunte ao Netão, pergunte ao mecânico, com as melhores perguntas da semana. E no domingo, geralmente, tem algum vídeo especial, beleza? Esse final de semana aconteceu justamente isso. Sabadão, vídeo de resposta. Domingo, vídeo especial, montagem do motor da Silverado. É isso aí. E agora, pessoal, o giro de segunda-feira começando. Vamos dar aquela geral na oficina aqui, porque não sei se eu conseguirei fazer vídeos de serviços específicos, como nós temos aí no canal. Mas vamos dar aquele vídeo para vocês acompanharem aqui a oficina hoje, segunda-feira, daquela segunda-feira abençoada. Não tem segunda-feira braba aqui não, segunda-feira abençoada. O milionário já está agarrado na orelha dessa Hilux aqui 2018, fazendo limpeza de tanque, moçada. E olha só, esse aqui é o protetor do tanque. Olha o que é terra dentro de cima desse protetor. Olha a quantidade, olha o milho, pessoal. O milho. Isso é semente de milho. Como nós estamos na colheita da soja no plantio de milho, obviamente não teríamos milho aqui ainda. Então, tá aí, ó. Semente de milho. Olha o tanto de terra, moçada, em cima. Impressionante, né? Hilux 2018. Esse modelo mais novo é que é a cabine simples, aquela de trabalhar, carro de fazenda. Dá uma olhada, o tanto de terra que o melhorado tá tirando em cima do tanque. Daquele talento do tanque. Aí a moçada sempre pergunta, Neto, manda pra lavar primeiro. É? O cara já queria o carro pra antes do almoço. Falei, eu vou tentar fazer serviço do almoço. Não tem como, galera, não tem como levar carro pra lavar. É época de plantio, é na safra. Tem que fazer do jeito que dá, tem que lutar com as armas que a gente tem, moçada. Aqui uma Toyota Hilux fazendo troca de turbina. Eu tentei filmar o barulho da turbina, mas não apareceu, moçada, no vídeo. Então eu não vou nem colocar. Não ficou bom? Mestre Black já tá agarrado na orelha. Olha o Mestre Black aí. Vai tirar a turbina e vamos trocar ela já. Fazer essa troca de turbina. Outra Toyota Hilux aqui, moçada, fazendo revisão pesada. Não chega a ser brutal, mas pesada. Dá uma olhada nesse carro aqui. O cliente trouxe tudo original. Olha que beleza. Motor. Óleo do motor original. Ó, moçada, ele trouxe semi-sintético. O óleo que a gente usa é 100% sintético. Modéstia à parte, é superior ao original. Óleo para direção. Vai trocar o óleo da direção também. Um cano de freio, junta da tampa de válvulas, pivô, e aqui o retentor do volante dela, moçada. É uma revisão brutal, né? Na verdade é uma revisão brutal, não é pesada não, acho que é brutal sim. Já podemos qualificar como brutal. Aí, ó, a famosa bucha do amortecedor, moçada, que a galera fala que troca da Hilux, olha aqui. Aí, ó. Essa bucha que vai no amortecedor. Mas como eu expliquei já, até no campo perguntas e respostas, no vídeo de sábado, essa bucha aqui tem que ter cuidado, porque se você trocar essa bucha, às vezes quebra o amortecedor, hein? A maioria quebra o amortecedor, alguns não quebra, a maioria quebra. Vamos ver o número da peça? 90389T0002. Toyota Genuine Parts, Lexus Genuine Parts, made in Indonésia. Toyota Motor Manufacturing da Indonésia. Essa é a peça aí, moçada. Então tá tocando a bandeja, bucha de bandeja, as bandejas aí. Olha que interessante. Ele foi lá no Toyota comprar as buchas e o pivô, certo? Aqueles pivôs da caixa superior.
Só que as quatro buchas de dois pivôs ficavam perto da bandeja. Ele resolveu trazer as bandejas completas. Vamos tocar a bandeja completa no carro. Vou colocar tudo. Olha a bucha, moçada. Tá vendo que ela tá cansada? A bucha do amortecedor. Olha, tá vendo? Cansada. A gente vai colocar uma bucha nova aí. Isso lá também, ó. Cansada a bucha. Então aqui vamos tirar o amortecedor e colocar a bucha nova. O amortecedor original, ele mandou que eu trocar tudo. Aqui uma Triton, revisão brutal. É aquela Triton, moçada, que eu falei. Que a gente tava. A gente tava negociação. Fechei o serviço. Revisão brutal aí. Já tá desmontando, esperando chegada de peça. Vai ser trocado radiador, condensador de ar, vai ser trocado tudo. Olha que beleza aí. Desmontou a frente já, desmontando a suspensão. Já estamos mexendo o doce. E aqui é a S10 que está fazendo serviço, revisão de lubrificação. Mas essa S10 aqui tem um vídeo específico no canal dela. Eu não vou falar dela não, que ela tem um vídeo específico aí, saindo. Beleza, moçada? Então é isso aí, segunda-feira. Deixa eu fazer esse vídeo aqui, para vocês ficarem a par da semana da Águia Automecânica. Como é que começou? Começou muito bem, moçada. Começou muito bem mesmo. Olha aqui fora, vocês verem. Estradinha para fazer revisão. Aquela é da revisão brutal pronta, já tá. Estrada da brutal tá pronta. Tem vídeo dela. A Cherokee chegou as mangueiras, um sensor que pediu. O dia do aquecimento. Aqui está ela, moçada. Garbosa. Então, Garbosa. Moçada, é a Mitsubishi, que tem vídeo também dela específico. Trocou o motor. Olha como é que ficou aí as rodas e o pneu novo, moçada. Ficou bonito, não ficou? Ficou invocado também, hein? Olha lá a pintura do Fastnet aqui na roda. Pneu novo. No tipo. Olha só que beleza que ficou a Triton. Quatro pneus novos, revisada, motor trocado. Tudo no jeito. Então, moçada, é isso aí. Segundona começou abençoada, moçada. Começou abençoada. Vamos que vamos. Vamos todo mundo agarrado na orelha nessa segunda-feira. Beleza? Dá o like, se inscreve no canal e ativa o sininho. Tamo junto. Ó, a meta pra nós. Nossa meta, hein? 100 mil inscritos até o final do ano. Vamos lá? Então vamos. E não se esqueçam. Quando alcançar 10 mil inscritos, teremos uma live aqui. Live na oficina. E eu vou contar a história da compra da Garbosa nessa live. A história é sensacional, vocês vão gostar, eu tenho certeza. Inclusive, nessa live, nessa história, eu vou mostrar como é que se compra carro à distância. Mas para isso, temos que chegar a 10 mil inscritos, beleza, moçada? Então vamos lá. Moçada do BDM, dá uma olhada aí, Toyota Hilux. Tá fazendo uma revisão semi-brutal. Não é uma revisão, ó, falando, mudando um pouco de assunto, que eu gosto de elevador de domar, é essa alavanca automática, ó. Você liga ela já fica ali levantando o carro. Quando chega na altura máxima, ela desliga sozinha. Então você pode ligar aqui, se afastar pra gente falar do carro. Olha lá, parou, chegou no máximo, beleza? Essa revisão semi-brutal. Eu não sei se eu chamo de semi-brutal, de sensível, civilizado. Não, mas acho que podemos classificá-la como brutal, não é mesmo? Tem até remoção do câmbio automático. Olha aí, moçada. O presidente tirou o câmbio, deu aquele talento no câmbio, lavou todo o câmbio, colocar no lugar. Pequenos detalhes que fazem toda a diferença. Você deve estar perguntando, vai trocar o óleo do câmbio, Neto? Não vai, já trocou esses dias. Olha o vazamento, moçada. Nesse cidadão aí, ó. Retentor do volante. Aí ele aí, bem no meio. Esse azul aí é que o Fastnet já deixou aquele produto que eu falei pra vocês, que a gente usa na descarbonização, já deixou agindo aí, tá vendo? Retentor é esse círculo aqui, ó, bem no meio, amarronzado aqui. Esse é o retentor. Inclusive, é o mesmo vazamento da SW4, moçada. SW4 que eu não comprei ela, não fiquei com ela. É o mesmo vazamento. É do mesmo retentor.
Aí, ou seja, ou eu tirava o câmbio fora ou o motor, que eu acho que ia tirar o câmbio fora também, fazer igual aqui, tirar o câmbio fora, fazer essa revisão. Essa turbina aqui não tá vazando como a SW4, mas também não é problema, mas vamos lá. Então eu queria mostrar pra vocês isso aí. Aqui o retentor do volante, é essa peça aí, ó. Câmbio removido. Tá dando, deixou ali, ó, Alex deu uma rapada já na sujeira, tá vendo? Tem uma, deu uma rapada no grosso ali. Aquilo que eu falei pra vocês lá no vídeo, a gente tira, ó, tira o máximo da sujeira primeiro, depois a gente lava, ó. Tá as vasilhas aqui no chão, tá vendo? Os aparadores aí no chão. E depois a gente vai e troca o retentor e coloca o câmbio de volta no lugar, beleza, moçada? Câmbio, é, retentor original. Tudo original nesse carro aqui. Esse carro aqui é um carrão bem cuidado, é bem rodado. Trabalha muito, mas é bem cuidado. Esse aqui tipo um defletor que tem atrás do motor, ó. Tá todo sujo aí, tá vendo? Do vazamento antigo e tudo. Daqui a pouco vocês vão ver como é que ele vai estar quando o Flash Neg montar ele. Bora lá então, moçada. Toyota Hilux 3.0 fazendo uma troca de turbina, moçada. Olha aqui, ó. O conjunto novo aí. Instalando, o Messier tá colocando aqui a Dubai. Aí ele, moçada, o Messier. É, beleza? Olha quem apareceu aqui, menino chinês. Moçada, olha a turbina velha. E tava vazando no mesmo ponto. Deixa eu virar pra cá. Ó, tava com vazamento no mesmo lugar da SW4 lá que a gente tava negociando. Vazamento igualzinho até, bem parecido. Só que essa turbina aqui tava chiando bastante, moçada. Tava chiando bastante mesmo, mas muito. Então já tá trocando ela agora. Vou botar um kit com esse conjuntinho aqui, ó. Novinho ali, já tá colocando no lugar já. Beleza? Então, turbina vazando, já fica veado, hein? Nesse caso aqui já tava dando barulho. Moçada do BDM, olha aqui a Hilux 2017-18 fazendo limpeza no tanque e troca de óleo, moçada. Moçada, olha a importância de fazer troca de óleo na oficina. Tá vendo aqui o alojamento do filtro de ar? Foi removido, foi lavado todo o componente pra gente colocar o filtro de ar novo nosso aqui dentro, certo? No que a gente tirou o alojamento daqui, olha o que a gente achou na boca do filtro de ar. Olha essa bucha aqui, pessoal. Pegou até o formato aqui, tá vendo? Ó, circular. Pegou até o formato ali do captador de ar ali, ó. Olha aí. Folha de soja, moçada. Isso aqui é tudo folha de soja, ó. Isso aqui é do carro andar na lavoura. Ele vai andando na lavoura e faz isso aqui, ó. Vai entupindo ali a boca do filtro de ar. Tá bem aqui assim, ó. Bem aqui, ó. Tá vendo aqui? Essa boca redonda aqui, ó. Bem aí. E eu já falei em outros vídeos e não canso de repetir. Essa é a vantagem de se trocar óleo na oficina. Se você fazer uma troca de óleo normal ali, só tirar um filtro e colocar outro em cima, essa bucha ali ia ficar ali, não sei quanto tempo, prejudicando o desempenho do motor, prejudicando o ar aspirado pelo motor e tudo mais que pudesse contribuir com essa... com o desempenho do motor, sim, iria prejudicar o desempenho do motor. Menos ar, menos explosão, enfim. E gera toda aquela falta de cavalaria. Olha aí, moçada. Eu sempre aconselho, faça a troca de óleo numa oficina da sua confiança. Se for em Sinop, que seja Águia Automecânica, beleza? É isso aí. Mas é interessante, né? Quando a gente me mostrou aqui, o milionário me mostrou, eu falei, caramba, cara, olha aí, moçada. Uma bucha, uma rolha. Ficou uma rolha certinho, ó. Do ar, tampando o ar. E o ar tava passando só por aqui, eu acho. Só por esse gretinho aqui, ó. É isso aí. Moçada do BDM. Vocês gostam de Hilux do Apocalipse? Gostam daqueles carros tanque de guerra?
que anda por onde nenhuma outra caminhonete ousa andar. Pois é, dá uma olhada nessa Hilux aí. Olha, olha que brutalidade. O que aconteceu, moçada? Vocês vão ver uma gambiarra agora aqui na Águia Automecânica. Neto, como que você faz isso? Ó, se foca a gata aqui. Quebrou esse caninho de freio, tá vendo que a gente colocou um caninho aqui? E o parafuso tá quebrado lá na... O parafuso que segura essa, esse suporte do cano tá quebrado na manga de eixo. Precisa fazer um serviço de tirar o toco e tudo. Mas esse carro aqui tá carregado de peça com colheitadeira. E o cliente tem que ir. E o freio traseiro já está isolado, entendeu? E a gente precisa fazer o quê? Fazer um serviço rapidão aqui. Ah, agora eu entendi! Agora eu saquei! Agora todas as peças se encaixaram! Ele já vai levar umas peças pra colheitadeira. E tá? Olha a caminhonete, moça, dá uma olhada. Se essa aqui não é do Apocalipse. Olha aí. E aí vamos fazer esse serviço ali, pessoal. Ali é o ajuste técnico ali, não tem crise. Vamos fazer ali e vai fazer revisão de freio. Se essa semana, vou fazer revisão de freio na semana. Dá uma olhada, moçada, na traseira dessa caminhonete. Não tem como. O cara tá com ultra pressa, não é pouca pressa, é muita pressa. E é por isso que a gente vai fazer esse serviço aí, moçada. Não façam isso em casa, hein. Esse aqui é cliente meu há 18 anos, a gente já se conhece. Não tem que, nunca faça isso. Estou mostrando para vocês que aqui é o bastidor da mecânica. Essa é a realidade da oficina mecânica. Mestre Black tá sangrando o freio agora ali, ó. É a realidade da oficina mecânica, moçada. Igual eu falei para vocês, eu poderia colocar ali, passar um perfume, inventar uma história. Não, eu mostrei para vocês a realidade. Carro aqui com pressa demais. A gente foi buscar peça para levar para o trator. Acabou o freio agora aqui na cidade, ele é de outra cidade inclusive, de cidade de Vera, 70 km de distância daqui. Falou, trouxe aqui para dar o freio, fazer dar freio aqui, porque a traseira já está isolada, isolada na fazenda. Aí ele vai trazer e fazer o freio completo. Por enquanto tem que fazer isso aí, moçada, é assim. Bastidores da mecânica, real, realidade nua e crua. Tamo junto. Moçada do BDM, estamos aqui no final do expediente ajeitando os carros para amanhã já, moçada. Pensa na correria santa, segunda-feira santa. Começamos essa semana muito bem, obrigado. Olha lá, tem mais um ali fora para mexer. A Santa Fé do aquecimento, a aranja do motor, a revitalização. Esses carros precisam despachar eles, moçada. Uma estradinha aqui também, uma revisão. Boa, outra estrada, que cabine estendida, a de Venture, a Cherokee da água no óleo, trocou água hoje, trocou água e as mangueiras hoje, a água e as mangueiras, deixa eu ver se tá aqui, ó. As mangueiras, olha a mangueira velha aqui, moçada, olha como é que ficou a mangueira dela, ó, virou uma bexiga, tá vendo, perdeu, ó, ficou flácida, aí chegou as mangueiras hoje, então trocou as mangueiras. Hiluxeria vai trocar amortecedor e calço de molejo, essa que encostou agora aqui. A Triton Brutal e o Flash Neg agarrado na orelha dessa outra aqui. Já botou o câmbio no lugar, já botou as bandejas, já deu aquele talento, moçada. O Flash Neg, moçada. Que música eu vou colocar pro Flash Neg, hein? Macho Man? Ah, Flash Neg, qual música é boa pra você? Aqui a sala da justiça passou pra cá, ó, mas ainda estamos organizando a oficina, moçada. Calma lá. Então é isso aí, moçada. Segunda-feira, S10. A S10, revisão de lubrificação, né? Então é isso aí, moçada. Hoje foi aquele BDM à moda antiga, dando uma geral na oficina aí pra vocês aí. Estão gostando aí do...
do BD, meu sábado. Sabadão, você viu quantas pessoas falou que nós somos o melhor canal do YouTube? Valeu, bom demais, moçada. Vocês são muito gentis. Muito obrigado pela gentileza de vocês, meus prezados inscritos. Tamo aí, garrado na orelha das Hilux aqui no Sinopão nosso de guerra. E vamos encerrar. Então assim, moçada, encerramos agora final do expediente. Vocês estão vendo ali, já até escureceu já, olha lá. Vamos para encerrarmos a palavra das gêmeas. Gente, o canal do Tio Net está bombando. Então não se esquece de deixar o seu like, de se inscrever no canal e tocar o sininho. Águia Automecânica, respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, e aquele abraço. Tamo junto aí, moçada. Moçada do BDM. Vídeo Fresh Neg. Espera aí, espera um pouco aí. Moçada do BDM. Estamos aqui, pessoal, fazendo a... Vídeo Fresh Neg!